Hoje nós vamos falar sobre portais dimensionais nas florestas, explorando o mistério além da realidade. Nas profundezas das florestas, onde a magia e o mistério se entrelaçam, existem portais dimensionais. Esses portais são passagens místicas para outros reinos e realidades acessíveis apenas para os aventureiros mais corajosos e os sábios conectados ao mundo espiritual. Cercados por uma aura de energia mágica, esses portais se escondem em locais específicos, geralmente nos corações das florestas mais densas e intocadas. Acredita-se que esses lugares são escolhidos pela natureza como pontos de conexão entre diferentes dimensões, onde a fronteira entre o nosso mundo e o desconhecido se torna tênue. Para encontrar esses portais, é necessário estar em sintonia com a natureza e com os elementos que a compõem os sussurros do vento, o canto dos pássaros e até mesmo o movimento das folhas. Podem revelar a localização dessas passagens secretas. Aqueles que possuem um sexto sentido aguçado podem sentir as vibrações místicas emanando desses locais e serem guiados até eles. Ao atravessar um portal dimensional, os aventureiros são transportados para outros reinos, onde as leis da física e da lógica. Muitas vezes não se aplicam. Esses reinos podem ser habitados por seres mágicos e criaturas sobrenaturais, cujas existências estão além da nossa compreensão. Além disso, o tempo e o espaço podem se distorcer, possibilitando viagens para o passado, futuro e futuro ou até mesmo para realidades alternativas. No entanto, é preciso ter cautela ao explorar esses portais, pois nem todos os reinos são amigáveis. Alguns são habitados por seres hostis ou guardados por poderosas entidades prontas para proteger seu domínio todo desconhecido. Aqueles que não estiverem preparados podem se perder ou enfrentar desafios perigosos. Os portais dimensionais nas florestas são um convite para aventureiros e buscadores de conhecimento que desejam expandir seus horizontes e explorar os limites da realidade. Aqueles que conseguem atravessar essas barreiras têm a oportunidade de vivenciar experiências únicas. E descobrir segredos ocultos que estão além da compreensão humana. Se você estiver disposto a se aventurar nas profundezas das florestas, fique atento aos sinais e permita que a magia o guie até esses portais dimensionais fascinantes. Deixe-se envolver pela energia mística e esteja preparado para enfrentar desafios. E descobrir maravilhas além da imaginação. Lembre-se sempre de respeitar a natureza e agir com humildade diante das forças que regem esses portais. E assim você poderá desvendar mistérios inimagináveis e vivenciar uma jornada verdadeiramente transcendental. E obrigado a todos por estarem aqui.